Oi, gente, tudo bem com vocês? Passando aqui para mostrar para vocês, olha o que eu fiz hoje. Esse Sonic aqui em sintético, tá vendo? Vou fazer uma mochila. Aqui eu só coloquei a metade porque só essa parte vai ficar aparecendo. Eu vou fazer uma mochila em 3D, tá? O tema é para um aniversário que eu vou. O tema da festa da criança era do Sonic. E eu não achei tecido, nada que pudesse fazer alguma coisa. Então, porque aqui os presentes são todos by Dani, costura criativa, né, gente? Aí eu montei, olha como que eu fiz. Peguei no Google a imagem, recortei todos os pedaços. Só que eu não tinha o sintético dessa cor aqui. Então, eu fiz todo branco, mas ficou legal mesmo assim, olha. E passei a costura em tudo, ó.